Nos últimos 2 anos, militares assumiram poder em vários países da África: Mali, Guiné, Burkina Faso e, nos casos mais recentes, Níger e Gabão. Muitos desses países formam parte do que alguns especialistas chamam de cinturão do golpe, por tanta instabilidade política. Mas o que está acontecendo ali vai ter amplos impactos políticos. Sinaliza a perda de influência do Ocidente nessa região, enquanto Rússia, grupos jihadistas islâmicos e mercenários ganham espaço. Eu sou a Laís Alegretti, da BBC News Brasil, e nesse vídeo eu vou explicar em 5 pontos o que está por trás do efeito dominó de golpes de Estado na África e as possíveis consequências disso. Antes, um pouco de contexto. Além dos países que eu mencionei, os militares tiveram influência direta na sucessão de poder, também no Chade e no Sudão. Em outros 4 países, houve tentativas fracassadas de golpe ou de conspiração militar no último ano e meio. É bom lembrar que golpes de Estado não são novidade na África. No mundo inteiro, de 1950 a 2010, houve 486 tentativas de golpe. Em outras palavras, tentativas de tomar o poder à força e a despeito das normas eleitorais ou constitucionais. A África concentrou 44% desses episódios, segundo um levantamento de 2 pesquisadores americanos. Teve um período de relativa calma no começo do século XXI, quando aumentaram os governos democraticamente eleitos e a estabilidade econômica. Mas agora, o continente africano está vivendo uma nova epidemia golpista, nas palavras de Emmanuel Macron, presidente da França, um país com laços profundos com essa região. E cada golpe fortalece militares e opositores de governos em países próximos, criando uma espécie de efeito dominó na região. Mas o que está por trás disso? Vamos aos pontos-chave. Um ponto crucial é que o epicentro do jihadismo, ou seja, da atuação de grupos radicais islâmicos violentos que competem entre si, deixou de ser o Oriente Médio e o Sul da Ásia e migrou para o Sahel, que é a faixa de países semiáridos entre o deserto do Saara e as savanas do centro e sul da África. O Sahel concentrou 43% das mortes em episódios extremistas em 2022, principalmente Mali e Burkina Faso. Isso tornou essa região uma das mais voláteis do planeta, alimentando a sensação de insegurança e os vácuos de poder que têm sido ocupados por militares ou paramilitares. O Mali é emblemático. Seu território é hoje disputado por jihadistas da Al-Qaeda e do Estado Islâmico, e também pelo grupo mercenário russo Wagner, que passou a atuar ali com o apoio do governo. Dá uma olhada num trechinho de uma reportagem especial da BBC no norte do Mali. Mas ao mesmo tempo em que o conflito entre os grupos jihadistas aumentava, a ajuda do Ocidente foi rejeitada e o apoio à presença da Rússia crescia nas ruas. É aí que entram em cena o grupo Wagner e Yevgeny Prigozhin. A presença militar da França no Mali foi substituída por combatentes do grupo mercenário russo. O caso do Mali nos leva ao segundo ponto. A atual onda de golpes explora uma crescente rejeição ao Ocidente entre a população desses países, a maioria deles antigas colônias francesas. A França, por muito tempo, se apoiou no chamado France-Afrique, um sistema de fortes laços políticos e econômicos com influência sobre as políticas interna e externa dos países africanos. Mas muitos críticos acusam a elite política e econômica de Paris de se aproveitar desse sistema para controlar a exploração de recursos naturais africanos, como o petróleo. E outros avaliam que a presença militar francesa não ajudou a pacificar essa região, fora que existe a rejeição ao próprio colonialismo. Nas palavras do pesquisador do Centro de Estudos RUSI, a memória do colonialismo francês, definido por campanhas militares brutais, trabalho forçado, ampla repressão, apagamento cultural, segregação racial e deslocamentos forçados ainda está muito viva na região do Sahel. A França se defende dizendo que substituiu o colonialismo nocivo por esforços de democratização, empoderamento e cooperação com esses países. E Macron culpa a interferência de, entre aspas, neoimperialistas, numa aparente referência à Rússia e à China, pela recente epidemia de golpes na região. E para além da colonização, tem outro pano de fundo para esse descontentamento. É uma mescla de questões demográficas e econômicas. A África como um todo é o continente com a maior população jovem do mundo. E na África subsaariana, em particular, 70% das pessoas têm no máximo 30 anos. No mundo em processo de envelhecimento, isso representa um potencial econômico e social
enorme, mas também tem sido uma fonte de tensões. Isso porque essa juventude tem sofrido com a alta da pobreza, da inflação e do desemprego, tanto entre quem tem diploma quanto entre trabalhadores menos instruídos. Ao mesmo tempo, eles se sentem cada vez mais frustrados com a classe política tradicional, até mesmo a que foi eleita democraticamente, por considerarem essa elite privilegiada e corrupta. Bom, esse caldeirão de frustrações criou condições para militares intervirem em governos civis com relativa impunidade e com apoio de uma grande parcela da população urbana, como explica o analista Paul Melly. Eu já falei do Mali, mas Burkina Faso é outro exemplo desses três fatores que eu acabei de listar. O país sofreu um golpe militar no ano passado e hoje é liderado por uma junta militar. Dá uma olhada na entrevista que a BBC fez com um jovem burkinoense na época. Decidimos tomar nosso destino com as próprias mãos. Acompanhar os jovens que deram mais um golpe de Estado e o capitão Ibrahim. A repórter da BBC, Mayenne Jones, traçou um perfil das tensões no país. Grupos islâmicos com elo com a Al-Qaeda e o Estado Islâmico têm feito ataques em Burkina Faso desde 2015. Analistas estimam que até 40% do país pode estar sob controle de jihadistas. Vários governos fracassaram em lidar com essa ameaça. Ibrahim Traoré diz ser capaz de resolver isso. Com a ajuda de um grupo de jovens militares descontentes, ele tomou edifícios estatais no dia 30 de setembro, inclusive a TV estatal, e anunciou que estava depondo o governo de Paul-Henri Damiba, acusando-o de estar mais focado em política do que no combate ao terrorismo. A imprensa local afirma que Damiba está agora no vizinho Togo. Antes de ele deixar o país, Traoré o acusou de colaboração com a França para tentar retomar o poder, algo que tanto Damiba quanto a França negam. Mas isso não impediu que manifestantes atacassem instituições francesas. Há ressentimento em Burkina Faso contra sua antiga potência colonial. Muitos acreditam que a França interfere nos assuntos internos do país e que tropas francesas falharam no combate à insurgência islâmica. Bom, assim como aconteceu com o Mali, a junta militar liderada por Traoré em Burkina Faso prometeu buscar novos aliados externos. Com menos acesso ao dinheiro de governos ocidentais e de instituições internacionais, a tendência é que esses países continuem pedindo cada vez mais apoio militar e financeiro da Rússia e da China, dando em troca o acesso a recursos naturais e apoio à sua política externa. Ou seja, a influência política e econômica sobre a África está mudando de mãos. A gente já fez um vídeo sobre esse assunto, eu vou deixar o link dele aqui na descrição. Essa influência inclui a presença do grupo mercenário russo Wagner, que tem tropas em pelo menos 6 países africanos, Mali e Burkina Faso entre eles. Antes de morrer em uma misteriosa queda de avião, o líder do Wagner, Yevgeny Prigozhin, havia dito que o grupo mercenário ajudaria a livrar países africanos da ameaça radical islâmica. Mas o grupo é acusado de agir com brutalidade, torturando e realizando a execução sumária de inimigos. Em troca dos seus serviços de segurança, o grupo Wagner abocanha uma participação na exploração de recursos naturais desses países africanos, como ouro e madeira. Além disso, críticos dos mercenários afirmam que eles agem para aumentar a instabilidade dos países em vez de diminuir. Tudo para abrir caminho para ampliar a influência russa ali. Como deu para perceber, não há respostas fáceis para essa crise democrática no centro-oeste da África. De um lado, muita gente comemora a perda de espaço do Ocidente e a saída de cena de lideranças questionadas e acusadas de corrupção e nepotismo. É o caso, por exemplo, do presidente Ali Bongo, deposto no Gabão. Ele representava uma dinastia que estava no poder havia 56 anos e era acusado pela oposição de fraude eleitoral. Mas a dúvida é, o que vai vir depois? Muitos especialistas temem que o avanço de regimes militares tenha consequências perigosas para toda a África, com uma espiral de mais golpes de Estado que tragam mais instabilidade, mais enfraquecimento político e econômico, mais desilusão entre jovens e também mais violência jihadista, que pode inclusive se espalhar para além do continente. Para justificar essa preocupação, especialistas apontam que até agora o auxílio russo não ajudou nem Mali, nem Burkina Faso a amenizarem seus problemas internos de segurança. Tanto que o ano de 2022 foi o mais mortal da história recente desses países, graças ao aumento de ataques rebeldes e jihadistas contra civis. Tudo isso num continente que vai concentrar o maior crescimento populacional do mundo nas próximas décadas e que é rico em ouro, diamante, petróleo e outros minérios
minérios vitais para a produção de eletroeletrônicos e também de urânio usado para energia e armas nucleares. A gente vai seguir de olho nos desdobramentos, acompanhe mais reportagens sobre essa parte da África no nosso canal no YouTube, nas redes sociais e em bbcbrasil.com. Obrigada e até a próxima!